Hey, detetives unidos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Gente, saiu um novo código no Roblox. É uma mochila especial, 100 mil seguidores no Twitter do Roblox em espanhol aqui. E alegamos graça e comunidade em um par de dias e receberá suas surpresas. Hashtag 100 mil seguidores. Se fosse até em português, que, né? Mas é em espanhol, gente. Aqui até o Roblox, a conta do oficial do Roblox. É, fez um coração e chegou, já tá com 108 mil. É, entrou em abril e aqui está a mochila. Você vê, esse item não tá à venda no momento. É, tipo, acessório para as costas. Um pequeno obrigado por alcançarmos 100 mil seguidores no Twitter. Use o código promocional 100 mil seguidores para resgatar o item. Código válido até 20 de agosto de 2021. Por isso eu tô fazendo um vídeo, porque esse código vai expirar. Então você vem aqui nesse site aqui, ó. É, como é que é o nome do site? roblox.com/promocódigos e coloque seu código. 100 mil seguidores. Aí vamos. Promocódigos. Código promocional resgatado com sucesso. Aí vai estar no seu avatar. Cadê? Vamos recarregar a página. Então é isso. Parabéns aí. Eu não vou seguir, né? Beijos. E eu já tô com uma mochila, mas eu vou trocar. Mas eu prefiro essa mochila aqui. Ai, meu Deus, o que eu tô fazendo? Gira, meu filho. Olha essa mochila aqui, é mais bonita, que ela é preta. Eu vou testar azul. E é isso, gente. Olha o código, ó. Vocês usam, eu vou usar em todas as minhas contas. Então nem vou sair dessa página aqui, né? Pra mim usar em todas as minhas contas. Pra mim não perder o código, porque já vai expirar, né? E aqui no meu servidor sempre tem o um anunciamento de código, ó. Só vocês entrarem no meu servidor que sempre vai ter informação. É em inglês, gente, mas isso aqui é um servidor não oficial do Roblox, mas é muito bom porque dá muitas notícias sobre o Roblox, tudo que você precisa saber e os códigos também. Aqui, por isso que eu descobri esse código aqui, a mochila. Muito bonito. É, então é isso, ó, muitas notícias aqui. E tem diversão para todos que jogam Roblox. Epa, não carregou. Gente, fica aqui a mochila. 100 mil, bem bonita, mas eu prefiro a preta, né? Minha cor favorita é a preta. É isso, gente. Entrei aqui até no jogo para mostrar para vocês a mochila. Olha a mochila, você não tem, pobre. Você não tem, ó. Minha mochila 100 mil seguidores, 100 mil tá em português, gente. Azul, mas eu vou testar ela, gostei. Até que combinou comigo, gente.